Olá pessoal, hoje vamos fazer uma receita de torta de amoras rápida, muito rápida. Para esta receita vamos precisar de uma forma de aro 22 com fundo removível. Aqui eu estou usando uma de aro 23, é que eu tenho aqui em casa. E para ser ágil e rápido, ao invés de fazermos uma massa para a torta, nós vamos utilizar um pacote de bolacha de maisena. Vamos triturar essas bolachas de maisena, deixar quase um pó. Para fazer isso, utilize o processador de alimentos ou improvise com o liquidificador, mas cuidado para não danificar o liquidificador. Quebre bem a bolacha antes de bater no liquidificador para deixá-la quase em forma de farinha. Vamos juntar a esta maisena uma colher e meia de açúcar. Eu utilizo o açúcar mascavo para a massa. Também uma colher e meia de manteiga. Uma colher e meia de sopa de manteiga. Aí vamos juntar tudo e formar a massa. Depois da massa, precisamos fazer o recheio. Como é que fazemos o recheio? O recheio nós vamos precisar de 2 colheres de sopa de farinha de trigo. Vamos precisar também de 1 caixa, 1 lata de creme de leite. 2 ovos e usar apenas as gemas. Então vamos usar 2 gemas de ovos. Também vamos utilizar 1 xícara de açúcar. Agora vai ser 1 xícara de açúcar cristal que eu utilizo nesta receita. 1 colher de chá para a essência de baunilha. Vamos utilizar 1 colher de chá de essência de baunilha. Depois que fizermos o recheio da torta, iremos colocar uma cobertura. A cobertura, nós vamos precisar de 1 xícara de água, 1 xícara de açúcar também, o açúcar cristal, e vamos colocar 100 gramas de amoras. Eu, como gosto muito de amoras, eu coloco mais de 100 gramas. Aí, coloque a gosto. Vamos agora preparar a nossa massa rápida. Vamos pegar 1,5 colher de manteiga, 1 colher de sopa, mais 1/2 colher de sopa, então 1,5 colher de sopa de manteiga. Vamos pegar 1,5 colher de açúcar, eu uso o açúcar mascavo, então 1,5 colher de açúcar mascavo. E vamos misturar tudo com a nossa bolacha que foi triturada, quase uma farinha. Então vamos colocar toda a nossa bolacha triturada no recipiente e vamos agora juntar tudo. Vamos formar uma massa, hein? Vamos juntar. Vocês podem também derreter a manteiga para facilitar essa massa que nós estamos produzindo aqui. Vejam que não vai ficar uma massa consistente, mas a gente pressiona, ela fica moldável. Agora vamos colocar na forma de torta. Vamos colocar na nossa forma, vamos espalhar bem a nossa massa da bolacha pela forma. Já temos aqui a nossa massa na nossa forma de torta. Agora vamos montar o recheio. Agora vamos fazer aqui a nossa parte do recheio do creme da nossa torta. Para o creme, vamos colocar 2 colheres de sopa de farinha de trigo num recipiente. Vamos colocar aqui. Os 300 ml de leite, ou praticamente 1,5 copo de leite.
Vamos colocar um pouco para poder já misturar, diluir a farinha de trigo junto ao leite. Vamos acrescentar já o açúcar. Vamos colocar uma xícara de açúcar cristal. Vamos acrescentar uma xícara de açúcar cristal. Misturar novamente tudo. Misturando o açúcar e o leite. Vamos misturar. Vamos acrescentar uma colher de chá de essência de baunilha. Uma colher de chá de manteiga. Vamos mexer tudo. Vamos acrescentar todo o leite agora. Vamos acrescentar as duas gemas. Vamos acrescentar o creme de leite. Mexer mais um pouco. E agora vamos levar ao fogo, mantendo em fogo médio e sempre agitando, homogeneizando, até que vire um creme. O creme da nossa torta de amoras. No fogo médio, estamos agitando para homogeneizar e vamos aqui criar o nosso creme da torta. Procure sempre utilizar uma colher de pau para não haver uma grande transferência térmica, porque a colher de metal, a transferência térmica é muito rápida, então a gente nunca consegue esquentar bem aqui os ingredientes. Com a colher de madeira, essa transferência é menor e nós podemos manter a temperatura da mistura. Bom, vamos agitar até chegar no ponto de creme. Estamos chegando no ponto de creme, vamos abaixar o fogo, deixar no fogo mínimo, fogo baixo. E agora vamos continuar mexendo até perceber que temos um creme. Vejam que já está formando um creme. Chegamos ao ponto desejado, um creme. Vamos apagar o fogo e vamos preencher a nossa torta com este creme. Vamos colocar nosso creme na torta. Vamos preencher a nossa torta com este creme aqui. Vamos espalhar o creme pela torta. Bom, agora vamos deixar a torta esfriar, essa massa esfriar, esse recheio esfriar. E depois levaremos à geladeira. Enquanto isto, vamos preparar a cobertura de nossa torta. Agora nós vamos preparar a cobertura, uma geleia de amoras. Vamos para isto, utilizar uma xícara de chá de açúcar. Estou usando açúcar cristal. A 100 gramas de amoras, eu vou usar mais do que 100 gramas de amoras. E vamos colocar uma xícara de chá de água. Vamos misturar tudo e vamos levar ao fogo. Vamos deixar em fogo baixo, sempre mexendo para fazer uma geleia de amoras e assim a nossa cobertura de nossa torta.
Agora estamos preparando a nossa geleia de amoras para a cobertura da nossa torta de amoras. Vejam, fogo baixo, sempre mexendo, vamos fazer uma geleia. Vamos sempre mexendo em fogo baixo até chegar a um ponto de geleia. Eu não costumo deixar no ponto exato de geleia, eu gosto um pouquinho antes do ponto de geleia. Já levamos a nossa torta, a nossa massa com recheio para a geladeira, já está na geladeira, e daqui a pouco vamos retirar da geladeira e colocar esta geleia, esta cobertura na nossa torta de amoras. Assim que a geleia atingir o ponto que você desejar, feche o gás e deixe a geleia esfriar por alguns minutos. Pegue a sua massa com creme da nossa torta que ficou na geladeira, certifique que o creme está bem consistente e agora coloque a geleia sobre a nossa torta. E aí nós temos a cobertura da nossa torta. Deixe esfriar um pouco e leve à geladeira. Sirva no melhor momento em que você fizer a sua refeição. Pessoal, eu vou encerrando por aqui e até um próximo vídeo. Até mais!